Fala pessoal, meu nome é Leonardo Torres, sou jornalista e roteirista e esse aqui é meu espaço para falar de Sandy Júnior. E hoje, dia de Rock in Rio, demorou mas chegou. Comprei ingresso para ver o Júnior cantar uma música, porque fã é assim, né? Fã faz essas loucuras sim. Vou fazer um vlog para vocês, vou tentar levar meu microfone, tô com um pouco de medo de que barrem, porque ele tem fio, né? Podem achar que eu vou enforcar alguém. Não vou levar minha câmera semi que eu filme show geralmente, né, para botar imagem melhorzinha com meu celular, não é muito bom para filmar de longe assim. Mas vocês vão ver ao vivo no Multishow, né, quando esse vídeo que sair aqui, vocês já viram inclusive, vocês já sabem de tudo. Eu aqui no passado não sei de nada, tá? Vamos pular então com a fome agora, gente? Bora, bora. Eu sei que o Júnior vai cantar lá no show do Chitãozinho Xororó. Ele postou no Instagram que ele vai cantar uma música dele, o que pra mim não faz o menor sentido, porque o show é pra sempre sertanejo. Ele vai cantar uma música do solo. Não tô entendendo nada. Fiquei pensando, será que ele vai cantar alguma que o Chororó escreveu com ele? Tipo, Sou, O Dom. Ou ele vai num single, né? Tipo, Seus Planos. Eu queria muito ver o Júnior cantando Seus Planos. Mas cabe, gente? Que show é esse que eles criaram, gente? Que é pra sempre sertanejo e vai o Júnior cantar Seus Planos. Que ele não me apareça com Seus Planos em ritmo de sertanejo. Que aí eu morro, né? Aí eu realmente me jogo naquele gramado. Olha, tô muito animado, vou sozinho, nunca fui sozinho pro Rock in Rio. Nunca fui sozinho pra festival nenhum, na verdade, né? A única vez que eu fui sozinho foi o de Curitiba, lá pra ver a Sandy. Mas aí eu encontrei a Nath lá e a gente ficou junto a noite inteira, então não fiquei sozinho. Será que eu vou encontrar alguém hoje? Não sei também. Não marquei com ninguém. Nenhum dos meus amigos vai. Tô indo na fé, sozinho, ver o Júnior. Tô muito animado, gente. Gente, tava pensando aqui. Em 2001, eu fui ao Rock in Rio pra ver a Sandy Júnior fazer aquele show icônico, né? Eu fui com minha mãe, eu tinha 11 anos e a idade limite pra entrar era 12. Menor que isso, só com acompanhante. Não que minha mãe fosse deixar eu entrar sozinho com 12 também. E aí hoje volto eu ao Rock in Rio com 35 anos pra ver o Júnior. Se isso não é fidelidade, o que que é? E aí tô eu aqui me arrumando e tava meu, aqui minha barbicha tava cheio de pelo branco, gente. Cheio de barba branca. Dá pra ver, né? Isso aqui, ó. Que eu tirei da minha barbicha. Gente, vocês também estão com cabelo branco, com pelo branco? Fiquei aqui preocupado, não posso estar nessa sozinho, não. Vou botar o microfone no fundo para me revistarem, evitar ver, porque acho que isso pode dar algum tipo de problema, embora eu acho, lendo as regras, é permitido. Capa de chuva, gente, que pode chover lá, e não quero, né, ficar encharcado. A água que pode levar uma garrafa, e lá tem bebedouros, então você enche de novo, você economiza essa compra da água aí. Protetor solar não vou levar, porque já passei, pra não ter que ficar carregando peso, e é isso. E eu vou com o meu lookinho Júnior, que eu comprei na internet, se vocês quiserem um desses também, o link tá aqui na descrição para vocês adquirirem, e vocês comprando por esse link, vocês me ajudam, porque eu ganho uma comissãozinha, tá bom? Já tô na rua, vou começar agora a saga pra chegar lá, porque não é fácil chegar no Rock in Rio, gente. Ele é longe da maior parte dos cariocas. Ele fica num lugar muito afastado no Rio de Janeiro, que é Barra da Tijuca, Curicica, assim, bem afastado mesmo. A Barra já é longe pra todo mundo, só pra quem mora lá que não. Então tem que pegar um ônibus até o terminal Alvorada e de lá pegar um outro ônibus pra chegar no Rock in Rio. Então demora um tempinho. Tô saindo daqui, são 3 da tarde. E vamos ver que hora eu vou chegar lá, né? Aí eu mostro pra vocês. Eu falo aqui no vídeo que hora eu cheguei pra vocês verem como que é distante mesmo. Tô chegando aqui, gente, e eu já descobri o que o Júnior vai cantar. Ele vai cantar Nascemos Pra Cantar, com o Chitãozinho Xororó. E depois ele vai cantar sozinho. Lembra que ele falou que ele ia cantar uma música sozinho? Ele vai cantar a música Fome. Que eu não entendo como isso vai se encaixar no show sertanejo, mas eu tô assim, ó. Um pouco me. Quero mais aquele cliente mesmo. Fome, gente. Essa é a primeira vez que ele vai cantar essa música ao vivo, né? Não tem lembrança. Amo. Amei já. Ainda bem que eu vim. Gente, tá super cheio.
mesmo aí sem atrações internacionais, tá bombando sim, tá? Eu tô achando uma vibe Ameação de Chuva. Tomara que eu esteja enganado, né? Porque ninguém merece isso aqui com chuva, gente. Acho que eu já vi o palco Mundo. Tô bem perdido aqui com essa organização agora. Atrás da roda gigante que fica o Mundo. Vamos lá ver. Pra vocês entenderem como é que tá. O que, que eu vou ter que encarar pelo Júnior, tá? Vamos ver se tem muita gente, se tem pouca. Gente, vocês viram, né? Tipo, o mais perto que consegue chegar lá é longe ainda. Aqui no Sunset, que não tá rolando show agora, daria pra pegar um lugar bom ainda. Mas no Mundo que tá rolando show agora do Trap, tá muito lotado. Já fica longe já. Eu nem vi se tem passarela, se não tem, não consegui ver. Então eu vou dar uma volta aqui. Eu cheguei cedo querendo tirar fotos, né? Aproveitar a luz do dia. Só a roda gigante que fica melhor com a luz de noite. O resto é melhor de dia. Então, tirar foto. E depois decidir o que eu vou fazer. Gente, tem um musical dentro do Rock in Rio, aqui na Cidade do Rock, de 45 minutos. Se chama assim, Sonhos Love Rock and Roll. Vou ver, né? Já que os palcos estão lotados. Vou aqui ao teatro mesmo, que eu amo, então vamos ver se é legal. Nossa, lotado também. Eu achei legal o musical, hein? Eu achei que ia ser uma bomba, mas não foi uma bomba. Tinha mais de 30 atores no palco, acho que 6 ou 7 músicos, muita gente trabalhando. E eu saí ouvindo ali comentários muito legais. Tem muita gente que veio pela primeira vez. Eu acho que naquele teatro cabia, tipo, sei lá, 1000 pessoas. Eles fazem umas 4 sessões por dia, tipo... Imagina a quantidade de pessoas que estão tendo contato pela primeira vez com teatro. Pela primeira vez, então, com teatro musical. Muito legal. Achei, assim, demais. Eu já tô perdido, já. Não sei onde eu tô, mas vi uma escada aqui. Escrito rota alguma coisa e decidi subir pra ver o que tem lá. Eu realmente não lembro do Rock in Rio ter escada, mas dessa vez tem uma escada. Ali a capela onde as pessoas estão casando. Bob's, Kit Kat. Eu acho que aqui é só coisa de marca, assim, sabe? Ativações. Ah, ali no Wicked. Vou dar uma volta aqui. Ainda falta um pouquinho pro show. Pros shows, né, que eu quero ver. Então eu vou dar um passeio. Gente, as pessoas não sabem bater foto, né? Tudo cagado. As fotos ficam todas cagadas, batem igual a cara deles. É isso, agora eu vou comer alguma coisa e me posicionar lá pro show. Tentar pegar um lugar melhorzinho. Eu acho que eu vou abrir mão do show do Pop e vou ver pro hotelão pra poder ver o show Júnior, né, gente? Eu quero ver um pouquinho mais de perto. Não tô aceitando ver tão longe, não. A chuviscando, começou a chuviscar, tudo que eu não queria, só o pau pra ficar uma chuva aqui, né? Ah, não falei, né? Tô vindo aqui no Bob's. E até que tá fácil até comprar, pegar, tô achando de boa, o Santos era um inferno. Gente, olha como tá vazio aqui, vou ficar aqui já. Aqui é o palco Mundo, vou parar pra vocês verem, ó.
Tá todo mundo no samba, tá rolando um show de samba lá com o Zeca Pagodinho. Vou vir aqui já, né? Guardar meu lugar, o pop que lute, né? Que eu queria ver, Luísa Sonza, Jão. Vou vir pelo telão, sim, porque prioridade, né, Júnior? Vim por ele, vou ficar aqui, de plantão. São 7 e pouca, o show tá previsto pra 10 horas. Mas vou ficar direto. Porque aqui vou ver de perto, é o que eu quero. Gente, não tô acreditando que eu vou ver assim de perto, Júnior. Que emoção, que feliz. Ai, amei, muito perto. É isso, pop que lute. Vou marcar aqui meu lugar. Gente, eu tô muito aqui na frente, ó. Tem o palco aqui, a passarela. Como é que tá a sessão? Agora falta só o trabalho aí agora. Eu tô muito na frente, mas falta muito. Tá tudo atrasado? Eu não sei se eu fico aqui. Porque agora vai ter o da MPB, aí depois tem um pop no outro. Aí só depois eu sertanejo aqui. Falta um tempão ainda. Gente, eu não sei se eu fico aqui pra garantir. Ou se eu vou curtir o outro, né? Gente, eu não esperava ficar tão perto assim, então tô querendo meio que ficar, eu acho. Acabou o show de MPB agora. Aí agora vai começar o pop lá no Sunset, mas eu não vou pra lá, vou ficar aqui, focado, pra esperar o show sertanejo, que eu acabei de saber que o Luan Santana cancelou, não vem mais. Mas caguei. Focado no Júnior, tão ali mudando as coisas no palco, e é isso. Meu pé tá doendo já? Tá doendo. Vou sentar no chão? Vou sentar no chão, provavelmente. Aí tem mais 1 hora de show lá. Até depois começar aqui, puxado. Até sentado, canso, gente. Até sentado, canso. A gente aqui não vê o outro show. Tem alto no palco aqui. Olha só, olhando pra ontem. Aí esse tipo tá no microfone agora, espero que vocês sigam ouvindo. Parece que eu nunca vi o Júnior. Eu tô muito feliz. Que vou ver ele de perto. Só que eu já vi 300 mil vezes de perto, né? Mas eu não tava contando com isso. Em nenhum momento eu achei que eu fosse ver o Júnior de perto no Rock in Rio. Eu vim preparado pra ver de longe. Eu queria só que não fosse muito longe. Mas eu vou ver de perto, real. Vocês entenderam? Vocês viram onde eu tô? Como eu vi os outros artistas? Gente, vai ser muito legal. Agora falta pouco. Se respeitarem a hora, começa agora. Vamos ver. O povo tá ficando já estressado. Vai tomar no cu, porra! Toca essa merda aí, porra! Se o amor demora, eu lembro dela ainda assim.
Foi incrível. Depois a gente, o Parque Olímpico não fez de novo em 2019, mas aí não era o festival. E agora eu tô de novo de volta nesse palco maravilhoso com vocês. Muito feliz de estar aqui. Muito boa noite. Vamos cantar uma moda junto? Bora. Vamos cantar uma moda de nós três. Essa aqui você gravou também com a Sandy na época do seriado Sandy Júnior, né? Nós gravamos muito. Mas depois eu acabei cantando com vocês lá em Nova York. Lá em Nova York, né? Foi uma coisa meio de corrida, né? Improvisado. Improviso. Bora então? Bora. Vamos pra cima. Cadê a palma da mão com a gente? Assim. Foi foda, amei, valeu ficar lá esperando na frente, vendo um monte de gente que não me interessava. Eu vi o Júnior, ó, aqui assim, ó, pertinho, olhava aqui, ele tava aqui, ó. Eu tenho fome, tarará. Podia ter cantado mais uma, né? O povo mais pra trás tava puxando alguma coisa de Sandy Júnior que eu percebi, mas eu não identifiquei qual. Mas eles no palco não ouviram. Mas foi muito legal, né? Ele cantou Nós Temos Pra Cantar e Fome, como eu tinha dito que ia rolar mesmo. Eu amei, o show foi muito maneiro, né? Embora Luan Santana tenha cancelado, a Simone tenha saído correndo, Ana Castelar também, todo mundo porque atrasou muito, né? Quando se prejudicou, todo mundo tinha outros shows pra fazerem. Prejudicou o show deles, né? O que eles tinham programado. Mas Chitãozinho e Xororó são reis, né? Arrasam muito. Agora eu vou pra casa que eu tô com 15% de bateria. E eu tenho que pegar aquele dois ônibus de novo. Não, pegar o ônibus e o metrô. E depois tem que ter carga pra pegar o Uber. É a saga, tá? Pra chegar em casa. Já é meia-noite pouca. E amanhã eu volto, mas amanhã eu venho só curtir. Sem vlog, né? Porque eu não tenho Júnior. Espero que vocês tenham gostado. Curtam aí, se inscrevam. Beijo. E em novembro nos vemos na estreia da turnê do Júnior em Campinas. Quem vai? São Paulo, Goiânia, fiquem ligados, pé na estrada, e ano que vem muito mais, Deus. Que vem, o bicho vai pegar. E lançando meu